Me quero agradecer a FX Sport com sua bicicleta, para eu também bem que ideia para o circuito para trás aqui na building de Toyota, então de evitar a rua completa. Nós também tínhamos caminhado, mas também vou fazer exercício com a bicicleta. E não também tem bicicleta na available, ou vou vir com a mesma bicicleta, para assim também aportar na boa saúde, aportar na conscientização. T-shirts não para caminhada e isso não quer participar na circuito de bicicleta. Está available aqui na seca garagem Cordia, na Drop in Santa Dakota, Ibiza na Playa e também na oficina de Mary John Foundation. Também me quero agradecer a Enya, para Binko, e seguro de viagem, para sobre me quero anunciar também que nós temos 2 tickets, cortesia de Insel Air, para Miami, para Rifa, como grand prize de caminata. Então, bota Bini, bota Gana, bota ticket, bota para Miami e bota seguro, claro. Que vende, não me ser mais. E botei uma bicicleta para eu correr para casa com ele. Mas a ideia está para aportar na fundação, aportar não somente dor de awareness, mas também dar suporte na questão que passa de malícia de câncer de peito. Todo ano, nós pedimos survivors, que passam dor e território de câncer de peito para abrir a caminhada, que não é bem diferente, nós volvemos a evitar para não ter presente, para não ter para a minha pessoa não ter salicana, mas nós pedimos a roupa completa, suporte e fundação, compra um t-shirt, que é uma roupa grande, bonita, dentro de Toyota, de garagem, corda seu lugar, aportar também na fundação e fazer isso aqui, que a caminhada está mais grande. É aqui.